Foi até o 3. Foi até o 3 também. Foi até o 4. Até o 4 também? What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call a man or freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like dancing at the ghetto. Acontecendo, eles resolveram que eles querem levar um lanche, que eles não querem comprar pipoca, uma bala, chocolate e uma bebida. Não querem comprar pipoca lá, aí vão levar guaraná natural, chocolate e bala. O que, que é, H? Vocês não vão querer comprar pipoca de lá? Essa daqui é igual. Vai levar uma pipoca só para os dois? Vocês vão dividir essa pipoca, é isso? Sim. Quem vai levar essa mochila? Eu. Tcharam! Olha lá o circo. O nome do circo é Circo Amar. Circo Amar. Olha o estacionamento, como está cheio. Não, a gente nunca foi. Estacionamento circo. Ai, gente, será que só tem esse? Não é possível. Ai, tem mais ali, eu acho. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Dandrão. Olha só, o circo chegou na cidade. Ai, gente, tem várias bandeiras de países. É todos os países que o circo já foi. Esse acho que eu não sei mais falar. Esse circo já foi em todos esses países aí, ó. Bora, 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 bora! Partiu! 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 Partiu o circo! E o Miguel falou que vai ficar com medo do palhaço. Não, é porque teve um circo que teve um palhaço muito feio. Parecia um palhaço assassino. Vambora. Aí eu fiquei com medo dele. Vai ficar de novo com medo? Não, desse daí é claro que não. Que isso, cara? Isso é um elefante. Vambora, sabe por quê? A gente tem que pegar um lugar lá, vamos. Vamos, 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 vamos. Vamos pegar um lugar lá, vem, ó. Aqui tem essa área aqui que vende pipoca, refrigerante.
algodão doce. Vamos. Tá com medo? Senta aqui, gato. Pronto. Já tá batendo palma, nem começou se. Ó, a gente ficou nessas cadeiras vermelhas aqui, que é bem pertinho, ó. Gente, cada hora ele senta num lugar. Olha lá, ó. Cada hora ele senta num lugar diferente. O Gá, senta lá atrás com ele. Senta aqui, cara. Ó, acho que vai começar, hein? Tá vendo?
espero que vocês gostaram. Esse foi o Cirque Amado.